Parece que teve uma festa aqui. Já tô no salão, né? Onde vamos casar. Onde vai ter o nosso boda. Eu tô à espera das chaves pro quarto. Onde vamos nos preparar. E vamos mostrar o estado que tá o salão. Teve uma festa aqui ontem. Assim vamos ver. Pronto, tá assim. Os resquícios. Resquícios, como eu digo. Da festa. Tá assim. Pra esperar das chaves pro quarto. Muito lindo aqui. Amo. Ali é o lugar dos noivos. Vocês conseguem ver? Ali. E eu queria exatamente aquela mesa. Será que vão deixar? Não sei. Vamos ver. Então tá assim. Então, amigas, lembram do fato que eu vos falei que eu comprei? Que era pra usar depois do casamento? Tô a usar hoje, super confortável. Não sei qual marca. Comprei na Lilás. Mas não é da Lilás, tá? Não é da marca Lilás. E as minhas chinelas que eu comprei ontem na Pepe, da marca Estrela. 41, tá? Tá assim. Oi! Já vamos começar o pontinho de amor. A Carlota já tá aqui. Dá oi, Carlota. Dá oi. A mãe também tá aqui, a mãe dorme. Já tá linda assim, por mim tem que mais. Ai, então vamos a isso. Não tô ansiosa, tô bem, tá? Tô bem, tô muito bem, tranquila. Coloquei uma roupa também. Muito lindo. A noiva tá tão preocupada com vocês. Como ela não pode vir, então eu tô aqui já fazer a vez dela. Tá tudo bem, né? Né? Tá tudo a correr. Tão calminhas ou também tão ansiosas? Ansiosas. Pronta, né? Mas ainda falta, ainda temos tempo. Yeah? Vai caber pra todos. A igreja, 14 horas, nós estamos aí. Não, quem noiva, hein, noiva? Tem que sempre atrasar um pouco, não acham? Sim. Tá bom, bom. Aí não dá nem quem falar, né? Mas é verdade, tem que se concentrar na pintura. Tão lindas, pra quem já tá maquiada. Mas daqui a pouco, já? Tu não podes ver no espelho, porque a Carla tá no permiso, mas... Carla tem uma... Mas ela é muito boa. Mas isso é bom também para dominar a ansiedade, tá sabendo? Ela é assim, eu acho que ela é realmente... Não, não vi a pele, como dizem pele. Tá, yeah, a pele ficou... Ela não sente seu rosto pesado. Oi! Já temos mix. Tô linda, eu tô linda. Agora eu vou filmar a reação das minhas damas. Pra não me virem. Olá. Já peguei uma. Cheguei. Tudo bem? Lindas. Obrigada. Vamos já fazer as fotos. Faz bem, maninha. Anda a foto social. Tá a filmar as outras sem nos ouvir? Tô, pra eu saber trabalhar rápido. Tá bom. Ela é alta, mano? Da foto. Conta aqui. Tô de bonita. Ela pra dizer também. Tô bonita. Tão lindas. E as outras estão aonde? Chama ainda. Meu Deus! Olha, vamos começar, então, contrai, é natural.
Já? Pronto, 15. Muito atrasado. Mas tá tudo bem. Não, vlog, já estamos aqui na porta da igreja e o noivo atrasou, né? O noivo atrasou, mas já chegou também, tá tudo bem. Agora estamos à espera para entrar, né? Entrar. Tá todo mundo aqui agitado, mas eu tô super calma. E feliz! Muito feliz! Muito feliz! E muito linda também. Yeah.
Aleluia, aleluia, aleluia. A nossa irmã, a pergunta, seguinte. Será que você me ama com seu coração completo? Sim, amo com todo meu coração e alma. Porque hoje eu vi que ela nasceu. Não, uma mulher bonita e também tem uma brigada. Será que você me ama? Amanhã pode a todos os atrasos e amanhã a doença pode pedir todo mundo. Você não pode ver a outra maneira de passar. Não, eu amo com todos os tempos, todos os momentos, a beleza, da doença, da saúde, da infelicidade, da felicidade, todos os momentos, todos os minutos. Deus te abençoe. Eu ouvi que você trouxeste o pai e a mãe. A pergunta se pergunta se ele é morte, amanhã pode emagrecer. Amanhã também pode passar valor. Em todo momento você sempre vai me amar. Sim, eu amarei ele na tristeza, na alegria, na doença, em todos os momentos da vida. Para onde tem
Porque a paz. O Pai Nosso, que está no céu, santificado seja o Senhor. Aqui na terra, por Santo, da profecia nacional, André Ricardo Show. O departamento de juventude tem
Recebe esse bouquet de flores como o símbolo do vosso amor ao nosso Senhor Jesus Cristo. Sempre que usar, lembre-se, o que Deus une nunca separa. Amém. Apagamos. Dá um abraço.